corpos que constroem, mentes que geram ideias que se tornam realidade, a qualidade de criar uma nova engrenagem de acordo com a necessidade, a novidade que se precisar botar a cabeça para funcionar. O poder de resolver é uma arte. Essa é a arte de saber se virar e de inventar soluções diferentes do que eu sempre ouço dizer. Atitude pra mim é fazer acontecer. A arte de saber se virar e de inventar situações diferentes do que eu sempre ouço dizer. Atitude pra mim é fazer acontecer. O mundo que eu escolhi pra morar, nem tudo sai como a gente planeja. Obstáculos temos que passar, objetivo que todo mundo almeja. Essa é a arte de saber se virar e de inventar soluções diferentes do que eu sempre ouço dizer. Atitude pra mim é fazer acontecer. A arte de saber se virar e de inventar situações diferentes do que eu sempre ouço dizer. Atitude pra mim é fazer acontecer. Milhões de ideias, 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 milhões de ideias.